PY1LHL. Hoje eu vou mostrar para vocês e eu vou fazer aqui um circuitinho simples, muito simples, com NE555 para poder controlar um servo motorzinho. Tá? Vou começar a fazer a placa, já fiz aí no PCB Wizard. Bom, como eu ia dizendo, a placa já está pronta, né? Tá aqui com os componentes já aqui e a parte principal para a gente fazer. Então eu fui lá na Xerox e imprimi ela. Peguei uma plaquinha bem miúda que ficou bem pequenininho. E vou agora fazer aquele processo famoso do ferro de passar roupa e tal. E aí vocês vão acompanhando aí. Eu vou fazer aqui e vocês acompanham. Eu vou ligar esse aparelhinho aqui, ó. Vou fazer para comandar ele. Ele vai girar para mim 180 graus. Para que eu quero isso? Aí ele aí. O motorzinho de parabólica gira aquela anteninha para botar vertical e horizontal, né? E muito usado isso em parabólica ainda. Tem três fios, um é sinal, o outro é mais e o outro é menos. Então, através do NE555, no pino 3 ele vai jogar o sinal para fazer ele girar. Eu tenho um potenciômetro aqui ligado de 100K, vai fazer isso. Mas eu quero agradecer aqui ao meu amigo PY1 Yankee Alpha Golf, nosso amigo Irlande, que fez a gentileza de me presentear com essa peça maravilhosa. E eu vou fazer esse circuitinho que comanda isso aqui, servozinho, para poder botar no capacitor da Magloop. É um processo um pouco devagar, demorado, fazer com calma, mas já estou colocando, mostrando para vocês, e vou fazer a placa já hoje, talvez termine a placa. E aí talvez coloque já os componentes que eu já tenho aqui e faça funcionar isso aqui. Eu tenho que fazer uma adaptação aqui, ó. Ele até me mandou um canudinho que entra aqui. Eu tenho que fazer uma adaptação para conectar lá na Magloop. Vai ficar muito bom, hein, esse negócio aqui. Acredito que vai fazer o que eu quero. Vai rodar devagarinho. Vai me sintonizar minha Magloop sem precisar ficar perto dela. Vai ser muito útil isso para mim. Aí eu vou fazer o circuitinho ainda, a outra parte. Vamos ver como é que vai ficar. Um abraço para vocês. Continuando daqui a pouco com o projeto. O desenho já está aqui, ó, envelopado. E agora é o trabalho de passar o ferrinho de passar roupa por uns... Eu costumo colocar 8 minutos. Não pode passar, ficar muito tempo, senão você detona a placa. Ela abre e levanta o cobre todinho. Tem que ter cuidado, entendeu? Então vamos lá. Ó, ficou 7 minutos, tá? Tá aí quente. Tá quente demais. Vou desenvelopar aqui, ver como é que ficou. Tá até colado um pouco ainda. Aí. Perfeito, ó. Beleza? Saiu, ó. Tá pronto. Beleza? Agora o que que eu faço? Já vou furar ela de uma vez, depois eu boto no percolorito. Sei já instalado. Agora faltam os outros componentes. Tá? Continuando aqui. Bom, pessoal, voltando aqui com a finalização na plaquinha, para controlar o motor que vai para
a Magloop, estou trabalhando aqui com 5.49 volts. Estou usando aqui a minha Astron, vou botar 6 volts. Está oscilando um pouco, 80, 90, 6 volts. Vamos dizer que tenha 6 volts na minha Astron. Está aqui a plaquinha pronta, funcionando já. E aqui está o servozinho que eu vou usar para rodar, para colocar lá dentro da Magloop. Então eu estou aqui com potenciômetro de 100, e depois eu vou mudar, para ver se eu consigo mais ganho. Aqui ele está em... Eu marquei aqui onde está parado, e eu vou rodar aqui para ver. Ó. Acredito que aqui, ó, é 90 graus. Eu acredito. E mais aqui, mais 90. Né? Não dá para rodar tranquilamente o capacitor lá. Vou dizer para você, ninguém segura não aqui, ó. Tentei segurar, não consegui, né? Ele roda com força. Ó. Então já está pronto para mostrar para vocês, que eu ia finalizar o vídeo. Muito bom, gostei muito disso aqui. Vou mudar o potenciômetro para ver se eu melhoro mais um pouco. Mas eu acho que aqui já dá, porque eu quero já dar 90 graus, quase 180, mas e tem uma travinha aqui dentro também, que você pode tirar ela. Tem que desmontar ele aqui para poder desmontar ele, fica direto, rodando direto, mas não há necessidade não. Esse acho que está de bom tamanho. É isso aí, gente. Grande abraço.